trazendo aqui pra vocês. Tem um fermário. Ai, nossa. Mas você vai fazer poop nesse jogo de novo? Para ser chato! Olha que coisa bacana. Nossa, que fundão, hein? Essa pessoa aqui precisa estudar. Errou. Matinho ferrou, pulou. Tonta. Devagar. Esta é a terceira vez que isso me acontece. Opa! Agora tem os... Pinhas! Deixa eu... Nossa, que fundão, hein? Eu sou só... Tá sabendo legal. Quero que o dono... Se foda! Agora tem que esperar. Não! Olha aí, olha aí! Vai. Não, não espio, não! Isso não estava nos meus planos. Fudeu! Escapei! Xuxa! Vai, maneiro! Tá sabendo legal. Ai. Nossa, que fundão, hein? Ah, bichinho, bichinho, bichinho! Ah! Dança da vitória! Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. Ai, nossa! Mas o Pupi tá curto demais. Para ser chato! Fui!